Confira agora o Jornal em Foque, apresentado pelo jornalista Francisco La Scala Júnior. Olá, amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque e dando seguimento ao ciclo de entrevistas com os candidatos à Prefeitura Municipal de Santos, uma iniciativa do Grupo Enfoque de Comunicação e do jornal BocNews. No dia de hoje, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos nossos estúdios o candidato à Prefeitura de Santos pelo PTB, Partido Trabalhista Brasileiro, o empresário Baiar Umbuzeno. E eu quero iniciar essa entrevista, candidato, como sempre faço, com uma pergunta comum a todos os 16 pretendentes à Prefeitura Municipal de Santos, que é a seguinte, candidato. Por que o senhor quer ser prefeito de Santos? Obrigado pela presença, Baiar. Eu que agradeço, bom dia a todos. Essa pergunta eu vou responder provavelmente pela milésima vez. São duas motivações que me levaram a tomar essa iniciativa. A primeira é que eu sou apaixonado pela cidade que nasci. Constituí família, ganhei meu dinheiro aqui e, após 64 anos de atividade profissional, eu resolvi emprestar um pouquinho da minha experiência em prol da minha cidade, o que, obviamente, me deixa muito feliz o fato de eu ter essa disposição para disputar a prefeitura. Essa é a primeira motivação. A segunda é a minha indignação pela própria forma que a administração pública vem agindo nesses últimos 8 anos. Eu tenho, de repente, eu posso dizer que teria sido vítima por alguns desmandos, algumas coisas que realmente não concordo, e com isso a situação do município se tornou bastante complicada sob o aspecto econômico e financeiro. E eu diria que talvez a maior parte dos candidatos a prefeito, se conseguirem ter conhecimento realmente em profundidade do que acontece com o município, com as finanças, com os desmandos, etc., etc., muito provavelmente iriam pensar duas vezes antes de se arriscar a ser candidato a prefeito. Eu, obviamente, estou confortável, eu não tinha necessidade nenhuma de estar me enveredando por uma atividade dessa natureza, enfim, mas eu, com 80 anos de idade, graças a Deus sou saudável, tenho bastante disposição, não posso dizer que sou um atleta, eu diria que eu sou um ex-atleta, mas eu continuo dando minhas velejadas, continuo dando minhas braçadas, continuo pescando, e tudo isso, evidentemente, faz parte. Aqueles que me conhecem há 20, 30, 40 anos, não é? Sabem exatamente qual é o meu temperamento. E, por outro lado, já antecipadamente quero agradecer o espaço aqui e reencontrar aqui o nosso entrevistador, Chico La Scala. Isso é um gentleman da nossa aqui, da nossa cidade aqui, não é? Que eu conheço há tantos anos, desde que enveredei ali na... Aliás, você falou em experiência, e nós vamos falar muito sobre a questão econômica, a situação econômica do município ao longo da entrevista. Mas antes, Baiar, eu queria relembrar o fato que você foi vereador em Santos, e exatamente num momento de muita efervescência política, que era o momento da elaboração da lei orgânica do município, que significa quase que a constituinte municipal, a constituição municipal. Eu lembro da sua atuação sempre muito aguerrida naqueles debates intensos a respeito da lei orgânica do município. Discutia-se, inclusive, qual seria a vocação do município, se turística, se portuária, você é um empresário do setor portuário, enfim. Eu queria saber de você o seguinte: em que medida aquela experiência como legislador junto à Câmara Municipal de Santos contribui para essa sua tentativa, agora para uma eventual gestão de sua parte à frente do Executivo, sobretudo no que tange ao relacionamento com a Câmara Municipal? Então, Lascala, lembrando a minha grande discussão com a que tornou-se meu amigo, inclusive até hoje, que é o meu amigo, na época, vereador, e com ele a gente discutia... Você refere ao Adelino Rodrigues. Adelino Rodrigues, obrigado pela lembrança. O Adelino Rodrigues, ele achava que a vocação era turística, e eu achava que não era só turística, era portuária. Sim.
E uma discussão realmente se tornou quase que agressiva, porque eu defendia a tese da portuária e ele defendia a tese da turística. Resolvemos da seguinte maneira: bom, então a vocação da cidade vai ser turística e portuária. Bom, então eu pergunto hoje, por exemplo, será que eu estava errado naquela época, quando hoje o porto é o maior... participe em 60%, o sistema portuário participe em 60% do orçamento do município, considerando todos os tributos que, de certa forma, são pagos pelo setor portuário como um todo, porque quando se fala em porto, não se fala só aonde o navio tem o acostamento para poder fazer a descarga. Quer dizer, o sistema portuário é um todo, até... O barzinho mais humilde ali, que serve cafezinho, faz parte do sistema também. Então, eu acho que naquela época, lá se vão 30 anos, né? Então, não que eu tivesse uma bola de cristal, mas eu, como já militava na área retroportuária na época, não é? Eu achava que... E está aí, o resultado está aí. 60% do orçamento do município hoje vem da onde? Do sistema, não é? É o maior empregador. O sistema portuário como um todo é o maior empregador que nós temos. Como certo? Será a sua relação prefeito com o setor portuário? Que é, aliás, aquela discussão que o porto está de costas para a cidade, está apartado da cidade. Enfim, como vai se dar no seu governo? Eu diria que não é só o porto que está de costas para a cidade. Quem virou as costas para o porto inicialmente foi a própria prefeitura. Não é? Então, houve, de certa forma, um acirramento dos prefeitos anteriores com relação a essa relação porto-cidade. Então, havia sempre aquela discussão de que o movimento do porto ele prejudicava mais do que beneficiava a cidade. Lê do engano, não é? Então, eu acho que essa relação porto-cidade ela tem que existir, porque qual é a maior autoridade que nós temos na cidade? Na minha opinião, acho que é o prefeito. É tudo uma questão de você descer alguns degraus e fazer uma visita lá para a autoridade portuária, ou fazer uma visita à Capitania dos Portos, ou, enfim, você, ou a própria alfândega, Receita Federal, que é quem recolhe aí anualmente 15, 18 bilhões de reais que passam de tributos pagos na alfândega, só de importação, exportação e etc. Exportação nem tanto, mas mais importação, não é? Então, você veja que um município do porte do nosso, com um orçamento tão grande como nós temos aqui, quer dizer, eu acho que eu vou adotar uma relação muito estreita, se eleito, com setor portuário. Com o setor portuário. Não pode ser de outra forma. A cidade tem que ajudar o porto e o porto tem que ajudar a cidade. Mas não é a vocação da cidade. É a vocação da cidade. Eu queria agora chamar o companheiro Humberto Chalume, colega jornalista que está na redação do Boc News, para que ele formule uma pergunta ao nosso candidato. Chalume, seja bem-vindo. Olá, Chico. Olá, candidato Baiardi. Era um prazer tê-lo aqui com a gente para poder debater os temas da nossa cidade, que é tão importante. Eu queria fazer uma parte antes da pergunta. O candidato Baiardi falou em bola de cristal. Ele, quando ele foi vereador, ele lançou um projeto à época, que agora foi até adotado pelo deputado estadual Kenny, que se manifestou até com essa ideia, de instalação de um parque, não diria industrial, automobilístico na região continental, né, dentro daqueles conceitos de APA que permitia. E foi até um projeto muito defendido, que era uma ideia de trazer para a região uma atividade econômica que pudesse gerar um benefício, né? Até porque a região ela é dotada de todas as condições favoráveis para isso, né? E eu gostaria de perguntar para ele, dentro dessa visão empreendedora que ele teve, não só na empresa que ele administra há tanto tempo, mas com a experiência que adquiriu, qual seria o projeto, por exemplo, para alavancar a economia de Santos e, por consequência, também de toda a região? Obrigado pela pergunta, essa lembrança é muito bem-vinda. Realmente, na época em que eu estava na condição de vereador, com a Thelma prefeita, nós fizemos um projeto e mandamos para as duas montadoras francesas, a Renault e a Peugeot. A Renault não se manifestou, mas a Peugeot se manifestou
e o interesse de instalar a sua primeira montadora no Brasil, exatamente na área continental, em razão da proximidade do porto e a proximidade do aço, que é a usina da Cosipa. Entretanto, naquela época não tivemos eco por parte da prefeita e infelizmente não aconteceu nada. Então, a área continental do município, desde então, está lá abandonada e etc, etc. E eu costumo dizer o seguinte: Moisés começou a sua caminhada para a Terra Prometida com 80 anos de idade. E eu estou com 80 anos de idade. E eu, às vezes, até de uma maneira meia com um pouquinho de pilhéria, etc., eu faço não uma comparação, mas eu costumo dizer: poxa, se Moisés lá atrás começou com 80 a caminhada para a Terra Prometida, por que que eu, com 80, não posso também começar a minha caminhada para a área continental, que é a única saída para a cidade? Então, nós temos inúmeros projetos de retroporto, de indústrias. Agora, é óbvio E a que. questão da preservação ambiental? Ah, mas Tem sem uma dúvida área. alguma, você pode preservar, você pode fazer tudo isso sem tampouco deixar de respeitar a preservação ambiental. Lógico, hoje, se você vê os novos terminais marítimos que fizeram aqui no estuário, então você vai ver: poxa, será que não teve aí uma faltinha de respeito, para não dizer muito, uma faltinha de respeito com relação à preservação ambiental? Então, eu acho que cabe perfeitamente dentro do respeito ambiental, porque a área, nós temos lá aproximadamente 239 quilômetros quadrados Sim. de área para que a gente possa explorar. Não é possível que você não reserve hipoteticamente 200 quilômetros de preservação ambiental Os e a dados gente mostram que ocupe só 90%, 39. 90% dessa área seria de preservação, restariam 10% mais ou menos para investimento. É, por aí. Mas imagine, a cidade onde a gente vive, na parte Sim. insular, tem 39 quilômetros quadrados com adensamento comparável a Tóquio, Nova York e outros Sim. grandes centros, não é? Em Então, 23 ou 24 quilômetros quadrados na área sem dúvida continental alguma. e Então, nós acima. temos algumas ideias. A que vem em mente imediatamente é expandir a área retroportuária, porque muita gente não tem ideia dessa separação, digamos, de interesses, de atividade. Por exemplo, o terminal marítimo, onde tem acostamento do navio, o foco principal desse operador portuário é o navio, é o armador, que precisa andar rápido em função do custo de uma embarcação de grande porte instalada ali, atracada ali. E o foco do retroporto é a carga, é o importador, é o exportador. E as pessoas nem sempre costumam dizer: não, o porto, mas o porto, sem um retroporto eficiente, ele deixa de ser eficiente o porto. Não O porto funciona. precisa dessa complementação do É retroporto. indispensável. E é aí que a gente. Agora, na esteira dessa discussão, e a questão da ligação física? Ponte, túnel, há tantos anos pensada, há tantos anos sonhada, enfim. Afinal de contas, isso vai sair, não vai? Qual é a sua avaliação? Olha, gente, o problema é o seguinte: tudo isso redunda em dinheiro. Por exemplo, nós fizemos um estudo na época da eleição presidencial, aonde nós tivemos, percebemos através da própria portada da transparência, o Porto de Santos e a cidade, nesses últimos 25 anos, deixou de receber 4 bilhões e meio de reais. Isso, se corrigia dinheiro presente, é uma fábula de dinheiro. Sim. Daria para ter feito dois túneis. Hoje, por exemplo, nós não temos a possibilidade imediata de fazer um túnel, porque em que pese a engenharia hoje ter avançado muito e você ter uma obra relativamente fácil de ser executada, mas ela custa dinheiro, não é? Então, a justificativa inicial é que tinha muita desapropriação para fazer o túnel, em função da próprio canteiro de obra que tinha que fazer os módulos, etc, etc.
Isso não é verdade. Hoje os módulos estão prontos, a navegação, por excelência, ela tem capacidade de trazer esses módulos prontos do exterior, e na medida que a engenharia vai montando esses módulos, o túnel vai sendo construído. Muito bem, mas de qualquer maneira é um orçamento pesado para o município, para o próprio governo federal, para todo mundo. Mas a iniciativa privada não custearia isso? Lógico, na época. Ó, você, na época do Justo e do Maurici Mariano do lado de lá, nós apresentamos um projeto, a exemplo de um projeto no sul do Brasil, de um túnel construído pela Argentina, que liga a Argentina com a Argentina na fronteira do Brasil, que foi feito um túnel de 2 quilômetros e pouco no sul. Sim. Não é? E esse túnel é uma tecnologia, na época, era uma tecnologia belga, e que nós trouxemos um projeto para o Justo, na época, e para o Maurici Mariano, que a iniciativa privada bancaria esse túnel, não é? Sem um centavo de governo, de dinheiro público, o próprio pedágio, o próprio... Claro, a exploração, lógico, a exploração garantiria o retorno. Enfim, não foi avante isso. Mas nunca, a questão é interessante, que nunca vai avante, né? Até, a começar pela localização. Há quem indique que tem que ser aqui, junto aqui o Macuco, outros no Saboó, que seria o mais adequado, enfim. Eu acho que isso, eu acho que... Aparecendo a lei orgânica. É, época. Exatamente, exatamente. Mas eu acho que essa questão da localização é o seguinte, isso é o de menos. No momento que tiver um pote de dinheiro ali para fazer, a localização vai acontecer imediatamente, você pode ter certeza, até porque ou usa esse dinheiro para fazer, ou o dinheiro volta, como aconteceu com os 4 bilhões e meio. E como vem acontecendo nas administrações anteriores da própria Codesp, hoje SPA, não é? Não tem capacidade de usar o dinheiro, porque não tem projeto, que não tem uma boa gestão pública, o dinheiro acaba voltando. Não é? Então, aí eu fui muito criticado quando emiti minha opinião a respeito entre túnel e ponte, que foi uma decisão do Conselho da Abitrá, a qual eu estou presidente, e o Conselho decidiu que naquele momento a ponte seria mais adequada, em função da disponibilidade, de disposição da própria Eco Rodovias de fazer essa ponte, não é? E, ó, lógico, de graça não é, porque não tem almoço de graça, mas de qualquer maneira, quem vai se utilizar da ponte para chegar do outro lado vai ter que pagar o pedágio, não é? Mas o projeto está pronto, acabado, ele foi muito discutido, não é? Com o propósito de não atrapalhar a navegação estuarina. Não vai atrapalhar de maneira nenhuma, porque os portos mais modernos do mundo não tem ponte, tem túnel. Sim. Bom, o ministro da infraestrutura, o ministro Tarcísio, esteve aí, e a opinião dele foi exatamente essa. Bom, o que você prefere, túnel ou ponte? Não, é óbvio. O túnel seria muito mais adequado, mas cadê o dinheiro para fazer o túnel? O que nós temos agora? Nós temos a ponte. Bom, então vamos de ponte e depois a gente vai fazer o túnel. Penso, mas, sem dúvida alguma, essa é a nossa posição. Muito bem. Baiano, peço licença, mas nós temos agora um quadro chamado O Povo Fala, onde cidadãos formulam perguntas aos candidatos, enfim, apresentam sugestões. Então, vamos ouvir. Felipe, podemos colocar no ar, por favor? O Povo Fala. Ah, eu espero que ele se esforce, que ele mostre os resultados aqui na nossa cidade, que ele traga mais esportes, mais área recreativa para a molecada, para crianças jovens, e ele faça o que os outros prefeitos antigos não fizeram, né? Que mostre os resultados, que é o mais importante. Queria saber o plano para o esporte de competição aqui de Santos. São das pessoas, uma das preocupações, a questão do esporte, esporte de competição, enfim, o Enzo. Vai. Olha, imagine, eu acho que eu fui muito feliz na minha escolha, porque colocar na Secretaria de Esporte, se eleito,
E ter como vice-prefeito um bicampeão mundial, ultramaratonista, Valmir Nunes, eu acho que é uma honra para ter um vice nessas condições. Ele já está anunciando o secretário de esporte. Ah, lógico, até porque eu acho que o Valmir, com a sua tenacidade, a sua paciência e a sua resistência, ele vai botar essa molecada toda para correr, com certeza. E nós vamos ter muita satisfação de ver esse pessoal todo, não só correndo, mas praticando uma série de esportes. É. Quem é que vai ter dúvida com relação a um bicampeão mundial com uma resistência, com mais de 70 títulos nesses últimos 20 anos de maratonista aí, não é? Então, o que eu posso dizer é isso. Povo de Santos, se quiserem ver o nosso bicampeão mundial de ultramaratona na Secretaria de Esportes, por favor, não tenho o que escolher. Pode votar no 14, não tem problema. Aí está o candidato Baiano Muzé. Eu queria chamar novamente o companheiro Chalubi, que está lá na redação do Boc News, para mais uma indagação. Chalubi, por favor. Eu queria perguntar ao candidato Baiard, o quadro que se vislumbra para o próximo ano, na parte financeira, não é muito favorável. Né? Nós tivemos aí essa questão da pandemia, que consumiu muitos recursos, inclusive recursos próprios do município, e a perspectiva de arrecadação não traz muita esperança de que no próximo ano teremos um ano de fartura. Eu gostaria de saber, dentro desse contexto, qual vai ser as medidas adotadas caso o candidato Baiardo seja eleito? E, diante desse cenário também, gostaria que ele pudesse responder em relação às empresas municipais, que é a Provesan e, no caso, a Coab, que, ao longo desses últimos anos, vem produzindo sucessivos déficits, se ele tem alguma finalidade para essas empresas. Bem, Chalubi, eu diria o seguinte, eu tenho por princípio, às vezes até me critico em função da centralização de certas decisões na empresa da qual eu tenho 85% e meus filhos têm 5% cada um. Só pela composição societária da empresa já dá para perceber que tem algumas coisas que eu centralizo. Na minha empresa não se compra um clipe sem que passe por uma análise para ver realmente a necessidade dessa despesa da compra de um clipe. Eu acho que, inicialmente, o que a gente pode dizer é o seguinte, nós temos que fazer uma restrição muito grande com relação às despesas da prefeitura, porque o orçamento do ano que vem é um orçamento que não é pequeno. É um orçamento enorme, são quase 3 bilhões e 400 milhões. E eu diria também que, por exemplo, a dotação orçamentária da Câmara Municipal, só para vocês terem uma avaliação, é maior do que 450 cidades do município do estado de São Paulo. Então, veja que dinheiro a gente tem. Então, para o mal pagador, sempre tem atrás um mal cobrador. Então, é preciso que você tenha capacidade de saber, discutir como que você vai tratar quem está lhe pagando tributos e contribuições e uma série de coisas, de uma maneira em que fique fácil desse dinheiro entrar na prefeitura. Por outro lado, é preciso que você sanear as despesas de um modo geral. E essa questão da Prodesan e a questão das empresas que estão dando prejuízo contínuo para o município, isso é uma questão de você equalizar esse negócio. Ora, você, quando tem que trocar de guarda-roupa, o que você faz com as roupas que você não quer mais? Ou você doa, ou você bota num brechó para vender, não é? Para você comprar roupa nova. Eu acho que isso, a economia familiar, a economia doméstica, eu diria que ela serve de exemplo para a própria economia do município. Não se pode gastar mais daquilo que se recebe e acumular prejuízo. Imagine, a iniciativa privada não permite que isso seja... Porque
Olha só, o dinheiro, por exemplo, o resultado de um bom gestor na economia privada, ela, se não for boa a gestão desse profissional que está lá, em 45 dias o dono do dinheiro, que é o patrão dele, manda ele embora. Na economia, na gestão pública, o dinheiro é do povo, o patrão é o povo. Claro. Só que o povo não tem essa capacidade de mandar o gestor embora. Sim. Tem que esperar 4 anos. Então, o que eu acho é que essa nossa experiência nos 64 anos de vida profissional que eu exerço, eu acho que dá para a gente emprestar um bocadinho daquilo que a gente tem de conhecimento. E outra, a equipe é de fundamental importância. Você tem que ter uma equipe voltada com a mesma filosofia de não gastar, de economizar o máximo possível. A palavra de ordem é reduzir despesa. Reduzir despesa e usar a meritocracia. Você está entendendo? Quer dizer, o cara certo no lugar certo. Não é? Se você tem funcionários espalhados para tudo quanto é lado, desperdiçando um potencial gerencial, um potencial muito bom, muito bem qualificado, você tem que fazer uma triagem dessa turma toda, tá? E de uma maneira muito eficiente, usando a meritocracia, colocar as pessoas nos lugares certos e prestigiar essa gente. Porque reclamam muito de que o funcionalismo público é mal pago e etc. Poxa, mal pago porque não é bem utilizado. Se você utilizar bem, você vai ver que ele ganha pouco. Então, o que nós temos que adotar é isso. Quando se fala na economia do município, parte financeira destroçada, etc., etc., todos têm que colaborar com esse tipo de coisa. Então, a prefeitura hoje tem perto de 14 mil colaboradores, funcionários, etc., de um modo geral. Você, obviamente, que tem que saber como lidar com essa gente. Agora, falando nisso, candidato, veja, o orçamento de Santos, eu fiz referência, é um belo orçamento, orçamento gigantesco, 3 bi, quase 3 bi e meio, mas comprometido fundamentalmente com folha de pagamento e custeio da máquina, da ordem aí de 95%. O que resta, se tanto, se é que sobra isso mesmo, 5% para investimentos. Como lidar com uma situação como essa? Isso é uma parada difícil, mas de qualquer maneira, dentro daquilo que eu acabei de falar aqui, eu acho que nós temos que fazer um esforço muito grande para aumentar esse 5%, no mínimo para 10%, em termos de capacidade de investimento. Capacidade de investimento. E aí, evidente que você não vai num passe de mágica, né? Não vai chover dinheiro, mas eu acho que o primeiro, segundo ano de governo vai ser saneamento de um modo geral, sacrifício muito grande de todo mundo. Por isso que eu acredito muito na equipe de trabalho. É preciso que as pessoas se envolvam, eu diria que até emocionalmente, em efetivamente colocar a nossa cidade no patamar que merece. Não é? Então, nós temos problemas na saúde, nós temos problema na educação, por exemplo. Nós temos aí inúmeros problemas que estão sendo equacionados através do nosso plano de governo, que está sendo colocado, inclusive nós vamos colocar isso ao conhecimento público, nas redes sociais, então nós queremos ajuda da população, porque, como costuma se dizer, a voz do povo é a voz de Deus. Então nós queremos escutar o que o povo quer com relação a isso ou aquilo, e adequar esse tipo de coisa no aspecto profissional para fazer a coisa funcionar para valer. Shalom, queria chamá-lo novamente para que você participasse e formulasse mais uma questão ao candidato. Não, por favor. Não, eu gostaria de focar agora na questão da vocação 2 do município, que é o turismo, né? Nós tivemos várias tentativas de recuperação do centro e a transformação do centro da cidade num polo de atração turística, né? E a gente via que todos os projetos que foram desenvolvidos, de certa forma, perduraram por um tempo, mas não conseguiram se consolidar, né?
E nesse cenário também, a gente vê um centro hoje com muitos espaços abandonados, né? Até em deterioração. E, por outro lado, a gente também tem uma problemática na cidade de há muitos anos, que são as áreas ocupadas irregularmente. Enquanto se preserva, por exemplo, a questão de áreas do centro que se tornam intocadas, a gente tem áreas invadidas no município e tem áreas deterioradas também de invasão de manguezais, como é o caso lá da Zona Noroeste e por aí vai. Eu gostaria de saber qual é a proposta que o candidato teria para resgatar essa ideia do turismo como um polo de atrativo da cidade, né? E, ao mesmo tempo, ter como perspectiva essa questão de melhor aproveitamento das áreas que existem na cidade. Olha a vocação de novo. Então, Jalube, o problema é o seguinte. Primeira coisa que eu acho com relação ao centro é que nós temos que separar aquilo que é velho e aquilo que é histórico. Há uma diferença muito grande dentro disso. Obviamente que o centro da cidade, ele contém, quer dizer, estão lá historicamente muitas prédios, muitas propriedades que eles devem ser mantidos, que devem ser, inclusive, induzido aos turistas que vêm a Santos conhecerem. Porque é é o centro da cidade está... No aspecto urbano, ela está com toda a infraestrutura feita, etc. E só bobo não vai aproveitar aquela infraestrutura toda que está lá para você poder melhorar as coisas. Eu não quero dizer que o centro da cidade seja o patinho feio do turismo em Santos. Mas, gente, vamos raciocinar. Qual é o turismo que Santos, de certa forma, são as praias... É o turismo da navegação, com os navios, etc., esse negócio todo. Então, é óbvio que o turista vem muito mais para Santos para aproveitar a praia, para aproveitar os navios de turismo, do que propriamente para visitar o centro. Então, não adianta querer inventar coisa. Agora, preservar o centro é fundamental. Agora, eu persigo há 20 anos um projeto... que é o projeto de um waterfront, a exemplo de Sydney, que é a ópera de Sydney na época de 99, teve a Olimpíada. Depois nós tivemos Barcelona com um waterfront da mesma maneira, onde é um projeto que reúne uma ampla área de turismo receptivo, onde nós temos ali inúmeros... meios de atrações atrativos, evidentemente, não é? Inclusive com rede hoteleira, com escritórios, com shopping de nível, com área para convenções, para exposições. Imagine, você vai fazer um boat show em São Paulo, vai botar onde? Na lagoa ou botar lá no rio? Não tem. Então, o boat show tem que ser. A exemplo do Rio de Janeiro, tem que ser na praia, tem que ser numa marina com mar. Não é? Então, esse projeto, há 20 anos que eu persigo, e hoje ele já está encaminhado junto ao governo federal, através de um TUP, né? Que é um terminal privado, onde nós temos lá um berço de atracação. E onde seria esse terminal? Seria na ponta da praia, na entrada do estuário, onde ele terá duas finalidades. Primeiro, para proteger o próprio estuário com relação às ressacas. Segundo, que você, fazendo uma ilha na entrada ali, onde você pode colocar todas essas ferramentas, digamos, todos esses atrativos de turismo receptivo, não é? Tirando da praia, por exemplo, os eventos que perturbam lá os moradores da areia, etc., esse negócio todo... Não é? E, ao mesmo tempo, você tem estações de passageiro onde o turista que vem passear de navio, que vem fazer, ele tem alguma outra atração que não seja exclusivamente um shopping. Ele tem alguma coisa... E com relação às restrições ambientais? Essas restrições... Sempre foi um problema em Santos. Sempre. É a turma do não, né? É a turma do não. Em Santos, porque em
qualquer outro lugar do Brasil pode, aqui não pode. Mas você tem a mitigação para ser feita, hoje há uma... Tudo vai do convencimento, você tem que tecnicamente apresentar todas as justificativas que o Ministério Público ou o próprio Ministério do Meio Ambiente possa exigir de você. Não é? Então eu acho que essa parte, embora seja uma parte difícil, mas nós já andamos investigando essa possibilidade do IBAMA, esse negócio todo, não vejo maiores restrições, a não ser um ou outro questionamento que nós vamos ter que responder, evidentemente. Mas o projeto anda a passos largos, ele já foi aprovado na Secretaria de Portos, né, do Ministério da Infraestrutura, agora ele está dentro da ANTAC, onde tem algumas exigências que a gente sabe perfeitamente que elas são absolutamente necessárias, e nós estamos, aos poucos, nós estamos providenciando o atendimento de todas essas exigências. E eu creio que Santos vai ser marcado não só pelo Santos Futebol Clube, não só pelo Pelé, não só pelo bicampeão mundial de ultramaratonista, mas será marcado também por uma obra gigantesca em que Santos vai ficar conhecido, a exemplo de Barcelona e Sydney. Candidato, esse waterfront na ponta da praia, em que medida ele conflitaria ou, de repente, até complementaria esse centro de convenções que está sendo construído ali naquele ponto? Ou seja, como é que vai se administrar essa situação? Olha, gente, eu não quero atirar pedra na cruz, mas eu acho que o centro de convenção lá na onde ele está projetado, é ele que vai complementar esse projeto depois de feito. Porque nós estamos falando de um projeto de aproximadamente 3 bilhões e meio de reais, onde nós já temos, inclusive, fundos... É o orçamento de Santos. Orçamento de Santos. Nós temos fundos interessados em investir nesse projeto. Já temos aí, inclusive, desculpe, uma empresa que é especializada nesse tipo de obra, que é a Boscalis. Eu não tenho problema de falar, porque a Boscalis fez, por exemplo, Dubai, fez o Panamá, obras idênticas a essa, tá certo? Sem mexer com a cidade, porque tudo é feito pelo mar. A pedra chega pelo mar, a areia chega pelo mar, enfim, toda essa obra é feita pelo mar, não é? E os investidores já nos procuraram em função da grandiosidade, porque o mundo está cheio de dinheiro, viu, Lascar? Está cheio de investimentos aí. O que falta são bons projetos, não é? E capacidade de atrair. Lógico, evidente. Agora, candidato, nós vivemos numa região metropolitana, como o senhor sabe muito bem. Regiões metropolitanas têm problemas comuns que exigem soluções comuns. Alguns desses desafios, mobilidade urbana, habitação, ação social, população de rua, de que maneira o senhor, se eleito for, pretende conduzir as discussões e as questões metropolitanas com os demais prefeitos? Bom, eu vou relembrar de novo que quando da lei orgânica do município isso foi discutido. Sim. Então, essa região metropolitana, eu confesso a você que todas as regiões metropolitanas dentro do estado de São Paulo, eu não vi nenhuma ir para frente. Eu vou dizer para você o seguinte, eu vou descer tantos degraus quantos necessários, se prefeito de Santos for, que eu, de certa forma, não deixa de ser a capital da região, tá certo? Mas eu vou descer tantos degraus quantos forem necessários para a gente poder discutir isso com os outros, todos prefeitos da região metropolitana, tentando fazer com que a gente tenha uma solução mais adequada para o lixo, nós tenhamos uma condição mais adequada pelo saneamento, uma condição mais adequada para as enchentes, para a drenagem, enfim. A região metropolitana, evidentemente, que é um bloco enorme, não só de problemas, mas de vantagens de você discutir isso coletivamente. Agora, é necessário de que... Não pode ser uma fogueira de vaidade. Não, exatamente. Mas eu não iria não, a esse ponto. É o que ponto. Acontece. Mas é lógico que acontece. Por isso que eu estou dizendo. Eu vou descer tantos degraus quantos forem necessários, apesar
de estar talvez num patamar mais alto em função do próprio orçamento do município, de você ter o porto, etc, etc, a cidade polo, vou descer tantos quantos forem necessários, tá certo? E fazer com que os prefeitos todos da região metropolitana, cada um vista a sandália da umidade, e a gente vá fazer aquilo que nos foi destinado pelo voto popular. Sim. A resolver o problema da região metropolitana. Tem também a questão do Estado. O Estado. Municípios e Estado, né? Mas precisa que também o governador e, enfim, o governo do Estado também participe. Mas, olha só, Lascar. Efetivamente. O Estado, por exemplo, DAD. O Estado está devendo para o município de Santos 250 milhões de reais do DAD e não manda o dinheiro. Mas então é aquilo que eu falei. Aliás, o Rodolfo Amaral é um especialista em área. Sem dúvida alguma. Fala nisso há anos. Tremendo dizendo, parceiro. Dizendo do fato do Estado não cumprir com as suas obrigações. Olha só, o governo municipal tomou emprestado para fazer a entrada da cidade 290 milhões, sim, se não me engano, a um juro de 8,5% ao ano. Isso vai gerar uma dívida daqui a 20 anos, quando terminar, se é que vai terminar, sim, de 1 bilhão de reais. E, de repente, Santos vai fechar até o final do ano, muito provavelmente, um crédito de 280 milhões do DAD que o governo do Estado não mandou. Ué, o prefeito está fazendo o quê? Por que que não vai cobrar? É aquilo que eu falei inicialmente. Aí tira o dinheiro do IPREV. Ué, tira o dinheiro do IPREV, exatamente. Que, aliás, estão furiosos. Os funcionários, sim, de um modo geral, que, aliás, eu tenho toda uma receita especial que, num momento adequado, nós vamos colocar para os funcionários públicos da prefeitura, que são concursados, aqueles que são estatais, etc, etc. Nós temos, obviamente, um projeto para atendê-los. Não vou fazer favor para ninguém, eu vou fazer justiça, só mais nada, mas vou cumprir com as minhas obrigações. Como cumpro na minha empresa. Ai, ai, se eu não pagar imposto, não pagar as minhas obrigações sociais, o que que acontece, não é? Então, eu, além disso, a gente tem toda uma expertise de como resolver esse negócio. Outro dia eu li uma notícia de que o presidente norte-americano não paga imposto. Uai, será? Eu lembro de que a dona da cadeia, Wilton, foi presa por sonegar imposto de renda. Mas por que que ele não paga imposto? Será que ele não paga realmente imposto? Ou ele, de certa forma, tem uma inteligência dentro da equipe que faz com que se aproveite a legislação para que ele fique livre disso? Então, eu não sei se efetivamente ele não paga imposto de safadeza mesmo, sonegador, ou se ele é inteligente. A mesma coisa aqui. Quem deve tem que pagar. Agora, aquele que tem a inteligência para usar os benefícios do governo que são oferecidos para aqueles para diferir ou eventualmente para parcelar e etc., tem que fazer uso dele. Salube, gostaria de ouvi-lo participar aqui da nossa conversa com o candidato Baiano Buzero. Então, tem uma questão que o Baiano tem citado aí mais uma oportunidade durante a entrevista, a questão do funcionalismo, dos servidores, que ele vai procurar, de certa forma, motivar o pessoal para que entre num projeto de recuperação na cidade, e falou ao mesmo tempo e que vai ter que fazer um ano restritivo, né? E a gente sabe que a gente não consegue fazer omelete sem quebrar os ovos, não é verdade? Então, para restringir, vai ter que ser feito uma readequação. E, nesse contexto, a gente sabe que, normalmente, na relação que se estabelece com a Câmara Municipal, existem muitas indicações, que, normalmente, ocupam cargos comissionados e às vezes, os encaixes são feitos dentro de uma base de apoio que tem que se estabelecer para que possa ter o mínimo de governabilidade, porque também, às vezes os projetos são bons e às vezes para na Câmara, acaba na gaveta da Câmara. Eu queria saber, com a experiência que ele teve como vereador, como é que ele vai lidar com essa questão, né, de ter que produzir, por exemplo, uma readequação da máquina municipal e estabelecer com a Câmara essa relação até de economia também, né, porque até ele citou
que o orçamento da Câmara para o próximo ano é maior que de muitas cidades do Estado. Muito bem. Olha só, eu, na minha empresa, o meu gabinete, a minha sala, que é a sala onde eu trabalho e ao mesmo tempo eu faço minhas reuniões, eu trabalho de porta aberta. Eu não tenho problema nenhum. Eu acho que a prefeitura, a gente tem que fazer essa relação, seja com o funcionalismo público, seja com a Câmara, seja lá o que for, um Big Brother. Transparência total e absoluta. Aquilo que é bom para a cidade independe da vaidade do prefeito, independe de seja o que for, tem que ser avaliado. Sim. Não é? E, como eu disse, a voz do povo é a voz de Deus. Então, o povo tem que saber escolher os seus vereadores, como tem que saber quem vai colocar na prefeitura. Não é? Porque, afinal de contas, é uma dinheirama danada. 3 bilhões e 400 de orçamento ano que vem. É preciso saber lidar com isso, não é? Então, eu acho que essa relação com a Câmara é difícil, não é? Porque existem muitos interesses aqui e acolá. Mas eu, lógico que eu tenho, também não sou um cara incomunicável, absolutamente. Ao contrário, eu vou trabalhar de porta aberta. Agora, aquilo que for possível, a gente vai fazer, não é? Moderadamente. Lógico, o vereador, ele tem lá os seus projetos, ele tem os seus compromissos, ajudar aqui, ajudar lá e etc. Desde que esteja dentro dos parâmetros do orçamento da prefeitura, por que não? O vereador vai lá e fala, porra, precisamos asfaltar essa rua. Ok, olha, está na programação só daqui a 2 anos. Não, mas não dá para esperar. Bom, mas então você arranja dinheiro. Porque o dinheiro está programado para fazer daqui a 2 anos. Se você está com tanta pressa assim, arranja alguém para financiar lá. Está entendendo? Que eu mando asfaltar. Não é? Então, tudo isso, tempo e hora. Ou seja, transparência e a prevalência do interesse público. Sem dúvida alguma. Então, tempo e hora para tudo. Para tudo. É que hoje eu acho que o entrosamento entre Câmara, o Executivo e o Legislativo, ele tem que ser muito bem afinado em benefício da população. A nossa cidade não é a pérola do Atlântico, a nossa cidade é o diamante do Atlântico. Nós somos uma cidade onde nós temos um porto da América Latina, nós vamos saber, temos que saber aproveitar isso. Não, sem dúvida, condições características naturais, desde a lei orgânica. É, lógico. Baiano, nós já estamos aproximando do final do programa, passa bem rápido. Você falou agora em Câmara, em eleição, legislativa, a importância. O PTB, o teu partido, vai apresentar uma chapa completa na eleição? É, nós somos, eu diria a você, eu costumo brincar com duas propagandas de antigamente, que você, como tem cabelo branco como eu já nem tenho lá as laterais, você ainda tem acostamento, eu nem isso tenho. Havia um reclame da Atlantique que dizia assim: quem não é o maior tem que ser o menor. E tinha um outro reclame do colchão de mola Zepeda que dizia: o que vale é o que está dentro. A nossa equipe, a nossa chapa de candidato a vereador, ela é diminuta, é pequena, mas eu diria que por pujança, por interesse, por disposição, é a melhor. É aquilo que nós temos e é aquilo que nós apresentamos. Não é a maior, mas é a melhor. É, mas é a melhor, sem dúvida alguma. É com eles que eu conto. Tá certo. Baiano, olha, nós teríamos, você sabe, muito mais a conversar, discutindo a cidade, conversando sobre a cidade, e nós temos ainda alguns minutos, né? Alguns minutinhos para nós conversarmos. Eu queria saber de você o seguinte, assim, objetivamente, que eu acho que talvez seja o grande desafio hoje da cidade, do país, até em razão da pandemia, do Covid, toda essa situação que estamos vivendo. Como é que se gera empregos rapidamente no caso de Santos? Com bons projetos, buscando investidores para que proporcione uma economia mais pujante, aproveitando a proximidade do porto, não é? E aquilo que a cidade tem
em termos de facilidades, nós temos 200 e poucos quilômetros no território, na parte continental, e projetos para a nossa parte insular, o único que eu conheço que possa vingar é esse projeto do Waterfront. Até porque eu não estou usando nenhum metro de terra da parte insular, nós estamos criando uma ilha nova. Então, eu acho que todo o nosso empuxo, toda a nossa vontade, tudo aquilo nós vamos tentar fazer com que a gente desenvolva a área continental. Para isso, nós vamos ter projetos de facilitação de tributos, nós vamos ver as áreas, chamar os proprietários, fazer com que tudo isso seja utilizado em benefício da geração de emprego. Nós estamos muito conscientes de que o problema da nossa cidade é a geração de empresa, de empregos. Então, mas só que a geração de emprego se faz com experiência, se faz com tenacidade. Não adianta você começar uma caminhada, por isso que nós temos um ultramaratonista, não é? Que tem uma resistência espantosa, né? Não é brincadeira correr 100 km a 16 km por hora, não é mole. Não é? Então, Baiar, veja, a construção civil gera emprego rapidamente. Sem dúvida. Todo mundo sabe disso. E o nosso déficit habitacional é considerável. Da ordem aí... 20 mil unidades. Acho que até um pouco mais. Em Santos, por aí. Mas na nossa região, se considerarmos a região metropolitana, então passa de 100 mil. Sem dúvida. Esse déficit habitacional passa de 100 mil. Exatamente. Depois vou consultar até o Rodolfo Amaral, que é um especialista, sabe disso. Pode ser o Thiago. Veja, não é possível se pensar em projetos habitacionais, de casas populares, para que rapidamente a gente gerasse emprego e ao mesmo tempo amenizasse esse drama que é a questão da casa própria? Olha, a área continental seria, digamos assim, indicada em função do valor dos terrenos lá, que são Sim. muito mais baratos do que aqui. Nós temos uma questão que é a mobilidade, que nós não estaríamos, digamos assim, prontos para gerar ainda empregos na área continental, porque o ideal seria você ter as pessoas de baixa renda morando muito próximo de onde ele vai trabalhar. Então, de imediato, eu acho que a gente tem que concentrar os nossos esforços no próprio centro da cidade, Sim, pois é. Que está absolutamente entregue. A estrutura está pronta. Então, o que precisaria ser feito? Eu acho que a primeira coisa que tem que fazer é separar o antigo, o velho, Sim. do histórico. Tá. E nós temos que negociar esse tipo de coisa. Eu mesmo sou proprietário de um armazém que está criando uma árvore lá no telhado e eu não te mando tirar de propósito. Quero ver o que vai acontecer. Porque o orçamento... O Pelé é meu vizinho desse outro armazém. Quer dizer, o orçamento para manter aquilo e para colocar aquilo, restaurar todo aquele negócio, é 5-8 vezes mais caro do que o próprio valor do imóvel. Qual é o empresário que vai gastar dinheiro nessas condições? Não existe isso. Não tem almoço de graça. O empresário só vai colocar dinheiro quando ele vê a possibilidade de retorno desse capital que ele está investindo. Então, da mesma maneira que... Por isso é que se fala muito em casas populares. Exatamente, que é construção barata. Mas eu diria que você tem que edificar. Você não tem área territorial para fazer condomínios de casas planas, etc. A questão dos cortiços é sem dúvida um grande problema. Em você grande tem que chamar os proprietários, fazer uma negociação com essa gente toda, tá certo? E tentar com... Nós temos uma plede de construções civis em Santos aqui da melhor qualidade. Você pega inúmeros construtores aqui, nós temos que chamar essa gente e dizer, bom, ó, vocês querem ter sossego, vocês querem ter, por exemplo... condôminos de bom nível, etc., comprando os apartamentos da praia, etc., aquele negócio, vocês vão ter que nos ajudar aqui a resolver o problema dos menos favorecidos. Vamos ver o que a gente vai fazer. Eu quero, obviamente, chamar esse pessoal e dizer, bom, quero o projeto, quero o plano para isso. Ah, mas tem o Condefat, vamos conversar com o Condefat. Claro.
quando de fato não é a última palavra, não é a última bolacha do pacote. É a capacidade de articulação de um projeto. É óbvio. Baiano, está faltando 5 minutos para acabar o programa. Eu queria reservar a última pergunta para o Chalubi, que está lá na redação. Chalubi. Não, eu queria perguntar ao candidato. Recentemente ele recebeu uma comenda do presidente. Foi a Brasília, né, no Palácio da Alvorada, e recebeu uma comenda do presidente Bolsonaro, né? Queria perguntar para ele qual é a relação que ele pretende estabelecer com o governo federal e se isso, de certa forma, essa proximidade pode trazer algum benefício para a cidade ou não, né? Porque a gente vê que, da mesma forma que existem pessoas que são a favor do pensamento do presidente Bolsonaro, também existem muitos que são contrários, né? Então, como é que ele pretende estabelecer essa relação? Bem, Chalubi, eu me sinto muito honrado dentre 180 autoridades, eu ter sido escolhido como único santista e empresário que tivesse recebido a comenda de Mauá como um dos auxiliares e um dos que fomento toda a parte de infraestrutura, com transporte, retroporto, porto, etc. Isso, de certa forma, me envaidece muito de ter recebido essa medalha. E eu tenho, dentro das minhas ideias, dos meus projetos, por exemplo, além desse waterfront, essa relação com a próprio porto, com a autoridade portuária, essa facilitação, eu ainda tenho uma ideia do aproveitamento dos armazéns de 1 ao 8, a exemplo do que eu vi em Palmas, no estado do Tocantins, que foi eleito com a melhor educação do Brasil, me entender com o governo federal no sentido de colocar uma escola militar da Marinha, no qual eu conheci em Palmas, que é um modelo. São 3 escolas militares que me chamaram a atenção quando eu estive em Palmas, porque a minha mulher hoje é médica oftalmo e ela esteve durante 4, 5 anos em Palmas, foi fazer lá uma experiência e voltou, que eu fui resgatá-la lá do Tamanduá. Então, o que acontece? Eu tive a oportunidade de conhecer as escolas militares e não é à toa que o Weintraub, quando foi ministro da Educação, ele foi conhecer as escolas militares e realmente é emocionante ver aquela garotada, aquele pessoal todo dentro de uma escola militar. Não é à toa que eles foram primeiros em todos os concursos aí de matemática, isso, aquilo, português. Então eu tenho essa ideia aonde eu vou, obviamente, tentar buscar esse tipo de apoio do governo Bolsonaro para que ele olhe com um pouco de cuidado quando botar a mão no ombro desse ou daquele candidato, seja no primeiro ou segundo turno, ele saiba qual é o ombro que ele vai colocar a mão. O apoio do presidente Bolsonaro seria bem-vindo? Sem dúvida alguma, porque se você vê as manifestações que ocorrem aí, aonde ele vai, hoje é uma liderança incontestável. É óbvio que ele não é amado por todo mundo. Sim. Não é? Como eu, devo ter um monte de gente aí que quer que eu morra na estrada, mas não vou morrer. Se eu cheguei aqui com 80, eu vou chegar nos 84, então, passando o bastão para o meu sucessor. Não é porque eu estou determinado a ser prefeito. Um mandato só, né? Um mandato só, pelo menos agora. Se eu tiver com bastante saúde, mas não creio, não é? Não é? Não creio. Porque é muito desgastante isso. Mas eu estou determinado a ser prefeito da minha cidade. E se o Bolsonaro, presidente Bolsonaro, com devido respeito, tiver, digamos assim, a parcimônia de olhar para aquilo que eu tenho em termos de projeto para o porto, para a cidade, com relação a tudo aquilo que a gente tem na cabeça, eu acho que ele não vai se decepcionar em botar a mão no meu ombro, que já colocou uma vez quando eu recebi a comenda de Mauá. Baiano, você sabe, nós teríamos muito a conversar,
mas chegamos ao final. Eu queria reservar 30 segundos, enfim, para as suas considerações finais, para as suas despedidas, registrando desde já, em nome do Grupo Enfoque, os nossos agradecimentos pela sua presença. Muito obrigado inicialmente pelo espaço. Eu quero me dirigir ao povo santista que nos ouve, considerando tudo aquilo que foi dito aqui nessa entrevista e mais aquilo que nós iremos apresentar num futuro muito próximo com relação, inclusive, ao nosso plano de governo, as nossas entrevistas, as nossas ideias, que pensem muito bem e tenham muita consciência no voto em que será escolhido. E eu não diria que eu sou o melhor de todo mundo, muito pelo contrário. Eu sou um homem comum, um homem do povo, um homem que saiu do zero e trabalhei durante 64 anos, amealhei algumas economias. Eu não tenho problema nenhum com relação ao dinheiro que ganhei, não é? Meus herdeiros, meus beneficiários, melhor dizendo, herdeiro é depois que morre. Eu ainda pretendo viver. Minha mãe está com 99 anos, por que, que eu não posso chegar junto com ela aos 100? Não é verdade? Então, eu quero dizer que estou à disposição de todos e com certeza vou honrar até o último fio de cabelo, que eu não tenho, mas eu tenho alguns ainda, não é? Daqueles que, de certa forma, decidiram votar no número 14 junto com Valmir Nunes, que é o símbolo da resistência. E nós estamos juntos nessa caminhada aí e eu terei muita honra em receber o voto de cada um de vocês. E muito obrigado pela toda a atenção que estão nos dispensando. Obrigado, Baiar. Este foi o candidato à Prefeitura Municipal de Santos pelo PTB, Partido Trabalhista Brasileiro, empresário Baiar Umbuzeiro. Agradecemos muito a sua presença aqui no Jornal em Foque e agradeço especialmente a você, internauta, pela atenção, pela audiência e pelo carinho. Você acompanhou o Jornal em Foque, apresentação do jornalista Francisco Lascala Júnior.